Peraí. Ai, pai, que é isso? Olha lá, papai. O que é, pai? O que é? Ai, meu Deus! Ai, pai! Pariu, cara. Sono stato costretto a fare il video. Buona cingoma. Gente, a putaria tá é geral, moço. Meu Deus, olha só, sexo oral entre animais. Olha, bombando. Ó, um comendo rabo e o outro bombando na boca, ó. Rapaz, os caras tão fazendo um Ford Ka de caminhão, parceiro, ó. Barril, ó. Ah, velho. Olha lá, moça. Aê, deu problema. Errou o pulo. Errou o pulo, olha lá. É bom. Chora. Não dá. Ai, ai. Ai, não. Pode ver que tá geral aqui, mano. Aí, vai. Aí, todo mundo vai. Aí. Dor de espenca da escada. Sube as patas em frente, wey. Fica-lhe. Tô filmando, tá? Não, eu vou filmar, você vamos ver se é. Claro, pra ver se é bom. Olha, eu tava aqui. Ó, pai. Vou também. Deixa lá. Vou pegar esse bicho. Olha, Cidu. Bate o pé. Nossa, cara, ajuda lá, meu. Ninguém monta ali, não, amor? Monta ainda? Roseta foi feita pra meter roseta também. Não, mas você leva a cagada. O que que eu falei? Ai, Deus, não! Ei! Vai matar, ó! Valeu, parceiro! Bora.
Você tem que inventar, Léo, viu, bicho? Cavalo é o bicho mais tratado, tem que ter pasto, né? Porque é só pôr gasolina e vai embora. Olha o cara olhando, viu? Acelera ela! Ó! Ô! Vem tua filha aqui, ó! Olha pra tua filha! Vem mais! Olha pra tua filha aqui, ó! Caçando Pokémon, mano. Derruba ele, mano. Não tá perdido. Caçando Pokémon na moto. Ah, mano. Olha lá, que graça. Filho da puta. Olha lá. Brincalhão, mano. Caralho. É cartão. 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 Cartão! Não, só não caia, pelo amor de Deus. Vai cair, vai cair, vai cair. Vai cair.
É nada que eu tava gravando.